Os trabalhadores do comércio em Teoflotone têm novo piso salarial. O valor foi acertado entre os sindicatos dos empregados e o patronal. A reportagem está aqui, pode balançar. Renata trabalha há 10 anos na mesma empresa no comércio em Teoflotone, com carteira assinada e todos os direitos assegurados. Ela ficou satisfeita com o salário e outras garantias do novo acordo coletivo. Gostei, né? Que qualquer, né? Vem um pouco a mais no bolso do brasileiro, né? Que a gente está precisando realmente. Lá a gente funciona assim, né? Quando a gente, né, faz as horas extras, são pagas com compensações de folga, tudo certinho, né? A gente tem o direito às nossas folgas, né? Com essa compensação. O novo acordo coletivo dos comerciários está publicado no site do Sindicato dos Empregados. Para a Diva, o reajuste poderia ser melhor para a categoria. Realmente é um salário. É melhor, mas não depende só da gente, depende da negociação junto com o nosso sindicato, sindicomerciários, com o sindicomércio, né? Então, assim, os dois sindicatos têm que assinar juntos, não depende só da gente. Mas, olhando por outro lado, sim, né? Eu acredito que não foi bem o que a gente esperava, mas vai atender, né? A população e os trabalhadores de Teoflotone. Além do salário, Diva diz que o calendário de funcionamento das empresas durante o ano também foi acertado com os patrões. Vários pontos, né? Eu acredito que o salário é, né, o ponto principal também, né? Um dos pontos principais que o trabalhador fica almejando o aumento de salário, entre outros, né? Negociação de horário, de Natal, negociação de horário, dia dos pais, mães, né? Que é tudo documentado. Nessa convenção, não, a gente consegue barrar alguns feriados. Então, não são todos os feriados que a gente libera para o trabalhador. De acordo com dados do Sindicato do Comércio Varejista, a Teoflotone tem cerca de 18 mil trabalhadores no setor de varejo, atacado e serviços. O novo salário mínimo vai representar uma injeção na economia de mais de 2 milhões de reais. Diretor do sindicato patronal, Guilherme, diz que as negociações ocorreram de forma tranquila entre as partes. As negociações entre o Sindicomércio e o Sindicato dos Empregados, né, transcorreram bem. Né, nós finalizamos essas negociações agora no fim de abril e o salário já passa a ser vigente no valor de R$ 1.407,00, né, um reajuste de R$ 99,50 em relação ao piso salarial do último ano. Então, a gente saiu de um piso salarial de R$ 1.307,50 para R$ 1.407,00 agora em 2023. O funcionamento das empresas previsto no acordo coletivo deixou patrões satisfeitos, segundo Guilherme. Sim, com certeza. Né? A injeção, nossa cidade tem em torno de 18 mil trabalhadores no comércio. Né? Com essa injeção desses valores, né, desse aumento, e se você considerar uma estatística que de 60% a 70%, né, do salário médio do brasileiro, ele é gasto, né, com alimentação, com combustível e com farmácia, então é um aumento salarial que ele acaba voltando para o comércio, aumenta, né, o faturamento das empresas, gera emprego, então é toda uma cadeia, né, que é movimentada em função disso. Após encerrar as negociações para o novo salário comercial em Teoflotone, o Sindicato dos Empregados continua na negociação para outros 21 municípios nos vales Jequitinhonha e Mucuri. Só que essa negociação é com a Federação do Comércio em Belo Horizonte. E também a responsabilidade nossa junto com a FEComércio, né, de Minas Gerais. Mas já acredito que já estamos tentando aí avançar, né, já tivemos algumas reuniões e estamos aguardando que essa convenção saia, né, o mais rápido possível, porque os trabalhadores, né, também da região estão almejando esse aumento, ligam, né, perguntam como que está, mas eu acredito que já está um pouco avançada. Viva o trabalhador, né? Viva o bom senso e o acordo, claro.